pedir em Roma minha prece, paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Thank you.
sofrerás. E eu, caçador de mim, preso às canções, entregue às paixões que nunca tiveram fim, vou me encontrar longe do meu lugar. E eu, caçador de mim, nada a temer senão o correr da luta, nada a fazer senão esquecer o medo, abrir o peito à força numa procura, fugir às armadilhas da mata escura. Longe se vai sonhando demais, mas onde se chega assim? Vou descobrir o que me faz sentir. Colocando no site, que vai ficar disponível para todo mundo, aliás, na rádio, né? E estamos em transmissão ao vivo aqui no Face, se você quiser dar um tchauzinho, tem muita gente já acessando e nos assistindo. Tchauzinho aí, gente. Muito obrigada. Então, nesse momento, nós vamos fazer uma prece, depois de tantas músicas, até meio que desnecessária, né? Porque ela já harmonizou o ambiente. Vou convidar o nosso irmão Henrique. Cadê? Ali, ó. Tá aqui. Calma, gente, a Adriana tá um pouco nervosa, mas seria natural, né? Não é normal. Bom, então, primeiramente, muito obrigado pela presença de todos. É muito gostoso a gente ver essa casa lotada de encarnados, desencarnados e com figuras tão ilustres, né, nos visitando na noite de hoje. Vocês tivessem noção da dificuldade que é reunir esse time de peso aqui, ó. Nossa Senhora! Mas Deus é bom demais! E permitiu que a Adriana, com todo esse nervosismo, conseguisse reunir essas joias da doutrina espírita na nossa casa na noite de hoje. Eu gostaria de convidar a todos para que nós fechássemos os olhos da carne e vamos agradecer a Deus do fundo do coração por mais um dia de vida, por mais esta oportunidade que temos de nos reunir nesta casa de oração, partilhar da música, do conhecimento, do abraço dos benfeitores, do colo de Deus na noite de hoje. Rogamos ao Pai da vida que nos abençoe, e a Jesus, nosso bom e amado Mestre, que ilumine a nossa noite e nos traga muita paz no nosso coração, na nossa cidade, no nosso querido Brasil. Que a paz de Jesus permaneça conosco hoje, agora e sempre. Que assim seja. Adriana. Nós vamos, deixa eu dar um tempinho ali para o nosso irmão Sebastião Camargo, está pegando o adaptador, mas vou falar um pouquinho da história deles, bem resumidamente, né? Já está aqui conosco a nossa irmã Margarete Áquila, musicista, compositora e cantora há mais de 25 anos, formada em música pela Escola Fundação Artes e em Psicanálise, pelo Instituto de Trilogia Analítica do Dr. Norbert Kepler, portadora de uma voz suave e melodiosa, desenvolve seu trabalho solo desde 1990.
1999. Define seu trabalho musical como uma identidade própria e o objetivo de promover um relaxamento e bem-estar aos que o ouvem. Estudiosa da nova ciência de musicoterapia, acredita que músicas suaves, estéticas e melodiosas são a ponte para a elevação energética do ser e tem comprovado isso com muito sucesso em suas apresentações musicais em todos os espaços místicos, esotéricos, culturais, centros de tratamentos e cura energética. Uma salva de palmas para a nossa irmã. Já está conosco também a doutora Mônica Medeiros. Amanhã eu vou ver o currículo dela. Hoje ela não fala, né, doutora Mônica? Fica quietinha? Então tá. Uma salva de palmas, doutora Mônica, gente. E vou apresentar novamente para quem não esteve ontem, né, o nosso irmão Sebastião Camargo, que já é da casa, né, Mefiano, já se explicando. E as nossas irmãs também já estão também. Grande entusiasta da doutrina espírita, aprofundou-se no estudo de suas três vertentes, a filosofia, a ciência e a moral. Trabalha para a causa do Cristo, por amor, e se dedica há mais de 25 anos ao projeto Despertar da Consciência. As três parecem ter um número, os três, né? Uns 25 aí no ar. Fundou em Três Lagoas, né, Mato Grosso do Sul, nosso estado aqui, um grupo de estudo da doutrina dos espíritos, a Fraternidade Espírita Joana de Ângeles. Apresenta o programa Despertar da Consciência, veiculado pela rede Boa Nova de rádio e pela rede Mundo Maior de TV, retransmitido por outras emissoras. Fundou o Instituto Despertar da Consciência, é autor dessa obra que nós estudamos toda quinta-feira, o Despertar da Consciência do Árbitro ao Anjo. Conosco neste momento, nosso irmão, para comentar e conduzirmos ao trabalho da musicoterapia. O tratamento será através da música hoje, tá? Conduzido pela voz da nossa irmã Margarete Arco. Por isso que nós não vamos fazer os atendimentos na sala, também aqui no salão. É isso. Vamos lá, Sebastião, com você. Sejamos todos bem-vindos. Que a paz de nosso Mestre Jesus seja sempre em nossas vidas. É uma alegria muito grande viver este momento com vocês. Já existiu e está existindo nessa dimensão vibracional em que nos encontramos agora. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Nada do que foi feito sem Ele. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. A luz incriada, o Verbo Criador e o Cristo como a visão deste Verbo ou algo tornado visível da luz incriada é o que conhecemos como Mestre, Modelo e Guia. Mas em realidade estamos falando do Cristo Cósmico, do qual Jesus, o governador do planeta Terra, não é senão uma diminuta fração vibracional desta mente cristã. Como vamos falar de vibração o tempo todo, vocês já sabem que pensamentos são vibrações, sentimentos também, emoções, palavras e até as nossas atitudes, porque para tudo que formos fazer, colocaremos algo em vibração.
quer seja ao pensamento, quer seja aos sentimentos, às palavras verbalizadas ou não, às atitudes em todas as frequências. Costumamos dizer que a consciência, o ser imortal que somos, com quase a idade do universo, se expressa através da mente. Na mente, nos valemos da inteligência para dar o start, para colocar alguma coisa em ação. O pensamento, ao entrar em ação, usa-se a imaginação para dar forma àquilo que se pretende. O sentimento com a função de dar vida, a palavra, o movimento e a atitude e direção. Vou repetir. Para construirmos alguma coisa, há que se ter a inteligência daquilo que se pretende. Porque o pensamento se nutre da inteligência, do conhecimento. Ao mesmo tempo, a imaginação se nutre da arquitetura do pensamento. Os sentimentos enobrecedores ou as virtudes qualificam-nos, tanto a inteligência quanto o pensamento, quanto a imaginação, para esta criação. E quando entramos em ação, pensamento, imaginação, sentimento, segundo a nossa inteligência, nós criamos uma realidade, e através dessa realidade que está sendo mentalizada, que está sendo idealizada, concretizada, viajamos para onde o pensamento se direcionar. Se imaginarmos dentro do próprio corpo, estaremos levando essa vibração em cada setor para o qual direcionarmos o nosso pensamento. Vamos fazer um exercício, já que todo o evento será teórico e prático simultaneamente. Vocês lembram do que comeram hoje? Pelo menos algumas coisas. Porque a alma em si só se nutre de amor. Alimentaram a alma de vocês hoje? A alma. A mente se nutre de boas leituras, porque as boas leituras enriquecem a mente. Ao mesmo tempo, essas boas leituras acalmam as emoções. A música traz, como médium da harmonia, a harmonia que governa o cosmos. E a harmonia, para os que desconhecem, recebe outros nomes como evangelho ou amor, se vocês preferirem. E quando falamos de música, não estamos falando da música cantada em si. Todo som representa a música. O nosso pensamento é uma música, uma vibração que colocamos em movimento. Porque ele está emitindo seus sons, as suas vibrações, segundo o que estamos criando. Então, qualquer coisa tem a sua voz, tem o seu som, tem a sua música, inclusive nós somos músicas. Temos a nossa melodia própria, dependendo do que construímos para a nossa realidade. Quem tem o hábito de cultivar pensamentos positivos constrói belas e harmoniosas melodias. Quem tem o hábito de cultivar pensamentos negativos constrói tenebrosas tempestades perturbadoras em todos os sentidos. Comece a inspirar, imaginando o que vocês comeram hoje, como se estivesse fazendo tudo outra vez. Comece a inspirar, imaginando o que vocês comeram hoje. Porque a vida, para nascer, morre. E para viver, mata. Não percebemos, mas todas as vezes que colocamos o nosso pensamento em ação, estamos matando alguma coisa e criando uma outra realidade. Ou seja, destruindo uma forma e transformando em outro cenário.
para aqueles que foram visitados pela tristeza, se eu quiser sair da situação, eu vou destruir esse império e transformá-lo em alegria. Para os que foram visitados pela insegurança, pela ansiedade, nós vamos transformar esses universos vibracionais em autoconfiança. Para os que estão visitados pela dúvida, nós vamos transformar esse universo em fé. E ao mesmo tempo que estamos criando mentalmente, onde estivermos pensando, estaremos nós. Por isso, o tratamento através da música, a música de boa qualidade, porque ela precisa ter a melodia harmoniosa, uma letra com conteúdos benfeitores, benéficos e, ao mesmo tempo, um ritmo enriquecedor. A potência da música é tão evidente e os pesquisadores colocam um CD ou através do pendrive ou outros recursos e não colocam nem volume. E mesmo sem volume, ela altera a estrutura molecular do ar e dos corpos que estão presentes no ambiente e ela vai de zero ao infinito também. Continue inspirando, mentalizando e agora agradecendo o que vocês comeram hoje. O que vocês leram, o que vocês ouviram, o que vocês sentiram, o que vocês falaram, porque tudo isso é alimento, tudo isso é vibração. Tudo isso faz parte de nossa vida, queiramos nós ou não. Todas as vezes que mudamos a nossa frequência para negativa, estas vibrações maléficas tendem a materializar energias mais densas e levar-nos fisicamente a comer mais e coisas mais primárias. Todas as vezes que elevamos o pensamento, que mudamos a frequência, nós sutilizamos o campo mental, emotivo e até físico, comendo menos ou às vezes nem sentindo fome, porque pelo ar que respiramos, qualificado pelo modo de pensar, pelo modo de sentir, pelo modo de falar e agir, nós mudamos a realidade nutritiva do próprio universo e a partir do pensamento, dos sentimentos, das palavras, das atitudes, carreamos para dentro de nós o que mais carecemos para a nutrição da nossa realidade fisiopsíquica, moral e espiritual. Vamos fazer outro exercício. Vocês lembram do que comeram a semana passada? Porque o estômago não lembra do que comemos ontem, na maioria das vezes. Lembra daquele dia que vocês comeram alguma coisa que não gostaram, que odiaram até? Mudaram as informações daquele momento? Ficaram insatisfeitos e depois disseram ao seu mundo psicofísico que aquilo não está valendo mais aquela informação? Porque se pensarmos alguma coisa agora, se sentirmos alguma coisa agora, verbalizando ou não o que estamos pensando e sentindo, enquanto não mudarmos a programação, continua valendo. Pode passar até milênios. São nossas criações que projetamos no cosmos e elas vão e retornarão para nós multiplicadas pelas parcerias, porque todos os seres estão conectados com tudo que existe no cosmos. Costumamos dizer que estamos conectados com todos os seres que pensam como pensamos, com todos os seres que pensam como não pensamos também. Não há como dissociar coisa alguma. O próprio corpo biológico é uma vibração da consciência tornada visível.
não tem como dissociar o corpo da própria consciência, do espírito, segundo Joana de Ângelis. O espírito, a consciência é a causa, o corpo é o efeito. Se eu não estou gostando do efeito, é necessário mudar as causas. A potência de um pensamento bem pensado, por estarmos em conexão com todas as nossas vivências, com todos os seres dentro de um mundo e com todos os seres em todos os mundos, pode propiciar mecanismos de transformação e fazer com que a cura aconteça instantaneamente quando falamos do universo psicofísico. Leva um pouco mais de tempo quando falamos da cura moral, da cura espiritual. Por isso, silencie a partir de agora. Será possível? Só será possível silenciar uma coisa se começarmos a construir outra. Então não brigue com o velho, como dizia Sócrates. E o Sócrates acabou de cantar para vocês. Eu pensei que era Platão que ia tocar, mas ele mudou o nome na atual encarnação, o musicista. Então não brigue com o velho, construa o novo. Cada pensamento positivo colocado em ação, ele tem mais poder do que milhões de pensamentos negativos. Não brigue com o negativo, porque ele vai transformar-se em positivo assim que começarmos a pensar, a raciocinar, a enriquecer o que estamos pensando por aquilo que sentimos, a idealizar o novo ser com os característicos ou as características que idealizarmos. Como eu disse ontem, eu estou idealizando a cada dia um ser mais pacífico diante de qualquer situação agressiva, um ser mais sereno diante de qualquer turbulência que a vida me ofertar, um ser mais saudável fisicamente, psiquicamente, emocionalmente, moralmente, espiritualmente, em todas as situações, e um ser mais feliz onde quer que se encontrem, porque a felicidade é um estado de consciência tranquila à luz do dever fielmente cumprido. Inspirem, sintam a paz que foi construída pela mente de cada um quando idealizaram vir para cá, desde outras frequências que esse momento já existiu, como eu disse, até esse instante. Sinta a construção particular e, ao mesmo tempo, por estarmos conectados, sintam a vibração de cada um em particular e de todos em conjunto, como uma consciência única ou una neste momento, neste ambiente, nesse oásis de luzes, de esperanças, de paz, de fraternidade, de solidariedade. Mais uma vez, inspirem, acalme o mundo mental e emotivo, pacifique o mundo físico e, ao mesmo tempo, intencione compreender cada frase ou se nutrir de cada frase que trouxer o alimento para a alma, para a consciência. Cada frase que trouxer o alimento para acalmar as emoções mais periféricas, os instintos, as sensações, as paixões, e diante de qualquer manifestação do vosso mundo periférico, intermediário ou interno, dê as diretrizes enobrecedoras, predispondo-se à mudança de pensamento, de sentimento, de palavra ou atitude, para a construção com maior facilidade neste ambiente de uma nova realidade. Pensar na verdade que acreditamos, sentir o que estão pensando, falar o que estamos sentindo e viver o que estamos falando é uma das melhores técnicas que eu conheço e recomendada pelo Satya Sai Baba, que é um dos ministros do Cristo no planeta Terra. Mais uma vez, inspirem e agora se abracem terna e amorosamente.
com o máximo de ternura e de compaixão que puder sentir por vocês mesmos. Abracem uns aos outros, como se estivessem abraçando o próprio Cristo. Abrace, por extensão, esta casa, esta cidade que nos acolhe, esse estado, este país, este planeta. E vamos mentalizar o país, o planeta que gostaríamos de construir, sem esquecer que a paz do mundo começa em nós. Se quisermos melhores administradores para o nosso país, sejamos nós, os administradores de cada pensamento, de cada sentimento que o qualifica, de cada palavra que os coloca em movimento, de cada atitude que os torna realidade. Comece a mentalizar a justiça prevalecendo em todos os quadrantes. Mentalize ainda a solidariedade, que é o auxílio que colocaremos a serviço do nosso semelhante, segundo os nossos exemplos. Imagine também a fraternidade através da qual somos um, imaginando uma só realidade. Se estiver descontentes, insatisfeitos com a administração de um setor no país ou no planeta, olhe para dentro de si. O que está equivocado fora é o que ainda não corrigimos dentro. Se consertarmos dentro, fora tudo estará perfeito. Inspirem, sintam a paz do ambiente, sintam a paz da própria consciência. Se ainda não está sentindo, deseje sentir. Mentalize o que desejam, verbalizando ou não. Vá para onde gostariam de estar, de ser ou de se tornar. Imagine o Cristo na própria consciência. Imagine o Cristo em todas as suas expressões. Imagine Deus na própria consciência. Imagine em todos os setores da vida, por ser onipresente, onisciente. Imagine-o em todas as coisas, porque todas as coisas são expressões de Deus. E digam a si mesmos: eu e o Cristo somos um. Eu e Deus, eu e o Pai somos um. Tudo que existe são expressões de Deus. Dizer que acreditamos em Deus e viver como se Ele não existisse, desprezando a vida e malbaratando os recursos em todos os momentos de nossas vidas, ou em quase todos, é um contrassenso. Pensar como Jesus pensou, sentindo como Ele sentiu, falar como Ele falou e viver como Ele viveu, é a proposta de cada ser que com Ele se faz um ou deseja tornar-se um. Mais uma vez, se acalmem, pacifiquem-se e estabeleçam os critérios que vocês desejam assimilar as informações e, ao mesmo tempo, os recursos para a construção de uma nova realidade, para que esse ser mais pacífico, mais sereno, mais saudável e mais feliz possa ser, daqui a pouco, uma realidade inconteste. Que esta paz que nos envolve, que nos penetra, que esta paz que expandimos a partir de nossa consciência e exteriorizamos, indo ao encontro daqueles corações que ainda não assentem, desejando que todos os seres sejam felizes, sejam ditosos e estejam em paz. E vamos agradecer todos os atropelos, todos os mecanismos contrários a este evento que aconteceram até este instante, que dificultaram a checada
de chegada destas espaçonaves de luz que trouxeram esses espíritos luminares para enriquecer e abrilhantar o nosso evento. Tanto a musicista e psicanalista Margarete Acla, quanto a doutora Mônica, terapeuta holística, porque não trata só do corpo, mas do ser integral. E abraçando a todos os seres que, de uma forma direta ou indireta, os elementais que abriram o tempo para que a aeronave pudesse descer, mas todos os envolvidos, a nossa mais profunda e sincera gratidão, o nosso mais profundo e sincero amor por este momento, ser com a construção da realidade mental, consciencial de cada um. Muita paz, muita luz, apertem os cintos, o piloto não sumiu, ele só está tentando organizar a espaçonave. Mas por conta desses atropelos vibracionais, se a espaçonave não funcionar, nós temos sempre um plano B, um plano C, e se nada acontecer, a gente vai para o abraço, não é assim? A gente faz através do abraço, mas não nos intimidaremos com esses contratempos que normalmente enfrentamos, por ser a parte eletrônica, a parte de informática tão sensível e sofre a interferência das mentes, por mais distantes que estejam, e às vezes com a invigilância de um só, pode adentrar frequências e às vezes dificultar a harmonia do conjunto. Porque no corpo basta um vírus, segundo a sua capacidade de virulência, para derrubar um corpo em algumas horas. Um só pensamento negativo, se não estivermos atentos, vigilantes, pode ir contagiando, melhor, contaminando os demais, assim como contagia um pensamento positivo e começa a mudança de frequência do íntimo à periferia do universo consciencial de cada ser. Estamos acertando, a coisa está... Permaneçam fazendo silêncio mental, exercitando a compaixão, a solidariedade, porque solidariedade é quando colocamos o nosso universo a serviço da harmonia de outros universos. E como eu disse, a fraternidade é quando nos sentimos um com todos. Somos um. Namastê. Então permaneçam respirando serenamente e ao mesmo tempo cada um idealizando o que se pretende com essa terapêutica holística. Imaginando a saúde física, já que estamos falando da saúde integral, almas que vibram e o despertar da consciência para a saúde integral. Cada um tem o seu papel neste evento, porque ele não existiria se um de vocês faltasse, porque estamos aqui, porque todos contribuíram para dar. Então permaneçam serenos, porque são testes que a vida apresenta para ver como vamos agir ou como vamos reagir. E vamos aprender com as dificuldades, com tudo que a vida ofertar, para construir ou para a construção de uma nova realidade para o nosso vir a ser. O pensamento é a nossa capacidade criativa em ação.
A mente é o maior de todos os laboratórios que temos, em particular. A inteligência dá as diretrizes para que o pensamento possa agir. A imaginação dá forma, segundo a inteligência, a capacidade criativa foi colocada em ação. Os sentimentos qualificam o que estamos criando. A palavra verbalizada, ou quando mentalizamos, ela está sendo transmitida com o mecanismo da não verbalização. E a atitude de cada um fará com que torne realidade o projeto almejado, o que foi idealizado, o que foi nobremente construído. As ideias enobrecedoras, os planos de futuras ações benéficas são portadores de energias equilibrantes. Energias estas que enriquecem, estimulam, harmonizam e, ao mesmo tempo, aumentam a produtividade no universo celular, tanto psíquico no universo perispiritual quanto no corpo biológico. Se concentrar numa visão saudável, projetando-se no tempo, vendo-nos daqui a pouco em condições de equilíbrio, vendo-nos recuperados ou como se já tivesse acontecido a nossa criação, e ao mesmo tempo nos vendo assumindo as novas responsabilidades, desenvolvendo as futuras atividades que pretendemos concretizar, tudo isso já está sendo criado no plano mental, no plano emotivo, no plano psíquico, e está sendo materializado no nosso DNA, o cronograma organizacional das células biológicas. Para canalizar a vibração do interior, a vibração do cosmos, e transformá-las em forças de ação nas nossas relações diuturnas. Mais uma vez, comece a idealizar o ser pacífico que gostaríamos de construir, se ainda não são. E ao mesmo tempo ser sereno, o saudável e o feliz. Porque para construir basta amor e trabalho. Ou melhor, para construir são necessários amor como matéria-prima e como lei, e o trabalho para colocar a substância e a lei em ação. O estudo para compreender o mecanismo tanto do amor como substância e lei, quanto do trabalho enobrecedor e da competência, porque o estudo nos capacita, e mais capacitados pela compreensão do que estamos fazendo, pelo discernimento, criaremos o que nós chamamos de serenidade diante da situação. Mais serenos, construiremos um ambiente de disciplina, através da qual não abandonaremos a tarefa. E, ao mesmo tempo, a abnegação, a dedicação total àquilo que pretendemos, por ser a cada um conforme as suas obras. Ninguém consegue pensar sem interagir. Ninguém consegue interagir sem permutar. Ninguém consegue evoluir sem se relacionar. Por isso, mais uma vez, pensem somente no que vocês gostariam que tornasse realidade. E procure sentir o que estão pensando como se estivesse qualificando, dando vida ao que está pensando. Verbalizando ou não o que pensam e sentem, estão enviando as frequências mentais e emotivas para onde almejam construir. E, ao mesmo tempo, a fidelidade na ação. Analisem-se com honestidade para chegar à conclusão do que carecemos de fato. E, usando de honestidade perante a própria consciência e a consciência cósmica,
Sejam humildes, reconheçam a pouca experiência ou o parco saber ou a própria ignorância, porque sábio é quem reconhece a própria ignorância. Abrem-se para o aprendizado, para a instrução, sejam sinceros, afirmando a si mesmos: sou eu que quero capacitar-me para a ação. Ou digam a si em duas frequências: o que queres, consciência amada, que eu te faça? Ou o que queres que eu faça por minha vez para mudar o meu cenário? E sejam fiéis na aplicação, não malbaratando, como eu disse, os recursos que a natureza ofertar, a força criadora e a lei organizadora, o amor, substância que gera e nutre, e a lei que organiza e mantém a vida em todas as suas expressões, a harmonia que governa o cosmos. E pensem, sintam, falem e vivam como se fossem o próprio Deus, como se fossem o próprio Cristo, em relação aos menos experientes ou a tudo que estão sobre nossa responsabilidade, dentro e fora de nós. E comecem a enviar essas vibrações para a reconstrução das conexões dos equipamentos, se for o caso, para que o evento possa acontecer. Porque eu faço isso e estou tentando fazer. E ao mesmo tempo, se não for possível, para que possamos dar continuidade independente do que aconteça, mas sem nos agastar. Serenidade. Comece a visualizar o que vocês gostariam que acontecesse. Imagine como se já estivesse acontecido. Quando inspiramos, trazemos a energia da natureza. Quando mentalizamos, trazemos a energia do cosmos. Quando inspiramos fisicamente, toda a energia ofertada pela natureza fisicamente. Quando inspiramos, toda a força cósmica vibracionalmente. A construção de uma realidade depende do reto pensar, do reto viver. Mais uma vez, mentalizem. Vejam a realidade construída em si ou fora de si, em benefício pessoal, do ambiente, do evento, da família, do trabalho, da vida, em todas as suas expressões. Inspirem, mentalizem, ouça a música da própria consciência, a vibração das virtudes que compõem esta consciência, tanto da paz, que é a tranquilidade interior, quanto da compaixão, que é a nossa capacidade de enxergar os potenciais onde o necessitado apenas vê a perturbação. Com a compaixão que enxergamos a saída onde o outro enxerga apenas ou vive na escuridão. Procure visualizar o entendimento onde houver a intolerância. Procure visualizar a fé vivenciada onde a dúvida morejar. Procure visualizar o amor onde o ódio
ainda vicejar. Procure visualizar a união onde a discórdia ainda estiver atuando. A luz onde houver as trevas, ou a luz do entendimento onde houver as trevas da ignorância. E assim, visualizando as virtudes, o que idealizamos que aconteça, construamos nós uma nova realidade, a do ser e a do saber, ou a do saber para ser. Tudo é possível àquele que crê e ama. Somos um. O reino de Deus está dentro de nós. Deus e o Cristo também. Somos deuses. Faremos coisas maiores, como nos disse Jesus. Permaneçam em silêncio enobrecedor, abraçando-se e abraçando a todos, em especial os equipamentos, como eu disse. Eu só pedi um carinho. Exato. Porque já está acontecendo o que almejamos que acontecesse. Tudo depende da vibração amorosa para continuar vivo, continuar funcionando. A lamentação, a queixa sistemática é como uma ferrugem destruidora nas engrenagens sensíveis da nossa consciência. Abracemos todos como uma só realidade. Namastê. Ele é um anjo. Boa noite. Boa noite. Enfim, eu consegui chegar. Agora eu cheguei de verdade. Bom, é um imenso prazer estar aqui. É natural a gente encontrar esses problemas técnicos, né? Em cima da hora, eu peço muitas desculpas, porque eu sei que vocês estavam aqui no horário, eu que não estava. Mas vamos compensar tudo isso fazendo um trabalho como nós trabalhamos na Casa do Consolador, para falar desse assunto tão delicado, que é a superação das nossas dificuldades, né? Como que a música pode atuar dentro de nós. O assunto é vasto, né? Eu e o Sebastião já fizemos um seminário de mais de um dia juntos, porque tem muita coisa para se falar. Mas vamos abordar aqui especificamente como isso pode envolver as pessoas que buscam a casa espírita, que buscam ajuda, tanto para os problemas físicos quanto emocionais, né? Que todos nós temos na nossa vida. Então, para isso, peço para que vocês olhem muito bem para essas mandalas que estão sendo construídas. E juntamente com o mantra dos 108 nomes sagrados. Mantra, uma palavra de poder, como o Sebastião muito disse, muito bem, sobre o poder da palavra. Podemos agora permitir que a nossa mente entre num outro estado, que ela entre num outro lugar. Muito da nossa essência.
observar isso. A minha mente, com as perturbações das ameaças, num momento tão difícil da minha vida, com uma filha pequena, eu me perguntei o que, que é essencial na minha vida. E normalmente, quando estamos em um estado de limite entre o lá e o cá, são momentos riquíssimos. Percebi que a minha mente mais me perturbava do que me ajudava. Ela falava incessantemente dos medos, dos arrependimentos, sobre aquilo que eu não fiz ou sobre aquilo que eu fiz. Mas ela se lamentava o tempo todo. Quando estamos no limite, temos a intuição de nos afastarmos da situação para não sucumbirmos. Não é mesmo? Esvazia. Nesse instante, não acredite mais nos seus conflitos. Não acredite mais naquela mágoa que você carrega há tanto tempo. Não acredite mais naquela briga e naquela discussão que permanece por anos e anos com as mesmas pessoas. Não acredite nas diferenças que te separam daquela pessoa amada. Deixe tudo em suspense. E vamos conectarmos com o sagrado dentro de nós. Tire seus medos de fracassar, de errar. Faça desaparecer todos os apegos e todas as necessidades aparentes que nós temos. E veja-se absolutamente nu diante de si mesmo, sem papéis, nem de pais, nem de filhos, nem de profissionais. Elimine esses papéis. Sinta-se leve, exatamente como você veio ao mundo, com a pureza de uma criança. E vamos começar a buscar os sonhos que temos desde pequenos. O que é que você sonha? O que a sua criança queria? Não.
estamos lidando com uma música, uma linguagem não conhecida, ela entra por vias que não são racionais. As vias do consciente, na nossa casa mental, que raciocina tudo, que define, categoriza, hierarquiza, tenta entender, raciocinar em cima daquilo. Quando cantamos um mantra de uma língua mãe, uma língua morta, estamos então nos conectando com o inconsciente coletivo, universal. Como se nos conectássemos com uma sabedoria que está muito além da nossa sabedoria no mundo da razão. Daí a importância de falarmos mantras com palavras de poder, mesmo em línguas que não entendemos, porque não é para o consciente que ela está sendo dita. É para a nosso inconsciente. Neste lugar que guarda absolutamente todas as nossas características do passado, vícios, automatismos, hábitos, tudo aquilo que já foi aprendido em nós, que está lá. Lá temos tanto a doença quanto a cura. E para acessarmos a cura, precisamos acessar então um outro nível de linguagem que não é o nível do consciente. Por isso, então, a importância deste trabalho. Aqui nós vemos, por exemplo, a missão da arte imitando a vida. Uma grande função da arte. Quantas músicas não retratam o nosso momento, não é? Quem gosta aqui daquela música que eles chamam de sofrência? Levanta a mão aí. Quem gosta de sofrência? A gente gosta de vez em quando. Pode levantar, é assim que é melhor. Né? É. A gente gosta, tem hora que a gente quer ficar apaixonado, tem hora que a gente quer chorar porque perdeu a paixão. Tem hora, não é? É natural, somos humanos. Então, essa música, ela está refletindo muito da nossa vida, do momento em que estamos, e a música tem essa função. Os artistas escrevem principalmente metáforas, e nessas metáforas cada um interpreta a sua história. Daí o grande poder das metáforas, das poesias, porque elas vão representar para nós uma verdade muito particular, mas para o outro, uma outra verdade, não é assim? Cada um interpreta segundo a sua história, o seu momento evolutivo. Mas além de imitar a vida, ela também traz o céu até a terra, trazendo a plenitude ao homem. Na verdade, a arte, por não usar caminhos comuns, como esse que eu falei, por exemplo, do racional, da razão, ela acessa o que chamamos de superconsciente. Segundo André Luiz, na Casa Mental, o superconsciente é onde queremos chegar no futuro, é um lugar dentro da nossa mente que nós chamamos de sagrado. E este lugar do sagrado é onde encontramos os recursos mais bonitos dentro de nós. Ali, todo o código do que é correto, da ética, as leis divinas, a centelha divina, a nossa essência divina, perfeita, lá está. Lá encontramos as melhores respostas para as nossas grandes dúvidas. Encontramos as melhores estratégias para lidarmos com as dificuldades da vida. Associados à ética, associados à unidade ou à unicidade com Deus. Para acessarmos esse local sagrado, a arte é imprescindível. Então eu diria que para nós, da doutrina espírita, que unimos saberes, temos que unir não só três saberes, mas quatro saberes: filosofia, ciência, religião e arte. A arte tem esse poder, assim como a oração tem esse poder, assim como a meditação tem este poder de nos levar para lugares diferentes na nossa mente, que é o que hoje nos propomos.
seja das dificuldades da vida, seja de problemas físicos ou doenças físicas, precisamos encontrar esse lugar sagrado. E quando eu passei pela minha dificuldade há quase 30 anos atrás, foi quando eu encontrei esse lugar. E devagarinho vou mostrando esse lugar a vocês. E ele é um estado de êxtase tão profundo, de conexão tão profunda com todos e com tudo, que não nos resta dúvida do que é a plenitude. E a música me ajuda demais a chegar lá. Então, aplicar essa música como uma vibração para harmonizar o corpo, a mente e o espírito, para nós isso já está no DNA, não é? A nossa mãe cantando para a gente. Minha filha lembra até hoje da música que eu cantei na hora em que ela nasceu. Imagina, eu lá fazendo parto e cantando uma música. Que situação, né? Eu e toda a equipe médica cantando na hora que ela nasceu. E ela sabe que essa música representa a nossa oportunidade de estarmos juntos nessa encarnação. Mas quem aqui não se não sossega sua alma ouvindo o barulho de uma chuva, o vento batendo nas folhas, a água de um rio tranquilo que corre? Isso já está no nosso DNA. Por isso que nos acalma, porque ele vem exatamente dizer da nossa natureza mais profunda, da ecologia que existe dentro de nós, dos barulhos internos que temos, do coração, da respiração, de todos os barulhos do processo digestivo. Tudo isso são sons que vão formando aquilo que somos. Mas mais do que isso, a soma do que pensamos, do que sentimos e fazemos, traz uma nota musical. Isso que é mais incrível é que nós não vamos falar sobre este processo, como a gente conversou lá, né, sobre o processo físico do som. Mas todas as formas têm um som. Tudo absolutamente é formado por frequências. Vocês sabiam que os seus átomos estão todos aglomerados e juntinhos, formando esse corpo, porque existe um som único que os une? Assim como essa mesa, para que ela seja composta, existe um som único que une todas as células, todos os átomos, formando este material. Então, o nosso corpo tem uma nota que representa quem eu sou, de forma que não existe nada igual no universo, somente eu. E conforme eu vou mudando minhas atitudes e comportamentos, as minhas notas aqui, dos meus sons, também mudam. Isso é a maior lei do som, que se chama a lei da ressonância, a lei da correspondência. Sons iguais se atraem. Nossos átomos se atraem. Tudo que eu sou representa um som e uma frequência específicos. Então, nós quebramos barreira entre matéria e energia, partícula e onda, quando falamos em frequências. Porque os nossos átomos, ora eles são energia, ora eles são matéria. Não é assim? Funciona a física quântica? E aí nós entramos então nesse mundo, permeando o visível com o invisível, com aquilo que não é tangível, mas que existe. Não aos nossos cinco sentidos, mas a coisas, aos nossos parasentidos. Por isso que ele alcança a cura dos corpos, tanto físico denso, quanto os corpos sutis e energéticos em nós.
porque ele atua neste mundo da frequência mais sutil. E como falamos em metáforas, vamos então já cantar uma música que pode contar um pouco da sua história e que você interprete esse som. Nem interioriza, nem exterioriza. A ideia é
anular a condição de pensar. Neste processo, às vezes, quando há um trauma é muito grande, emocional, a música de alienação faz um seu certo sentido por pouco tempo. Quando eu não suporto, eu não consigo assimilar e administrar aquele trauma. Mas hoje ela é extremamente utilizada, principalmente entre os jovens, para que eles entrem num processo automático de drogas ou de álcool, ou de realmente não pensar em nada na vida. Que é o que acontece com muitos jovens que eu atendo. Muitos que usam maconha, por exemplo, que é um processo de alienação parecido. Você vai perguntar por que é que eles fazem isso. Eles falam, porque eu não quero pensar. Nem para lá, não quero nem ficar extremamente feliz no paraíso e também não quero ficar nessa realidade. Isso é alienação. É o que nós vemos em muitas músicas hoje. E a música, ela mexe com os instintos, com o corpo, as músicas com muito ritmo, principalmente swingadas, tipo samba, forró, xaxado. São músicas que mexem muito com o nosso instinto, com o corpo, que é necessário, porém, não o tempo todo. Mas músicas que mexem com emoções inferiores, como essa que eu falei da sofrência. Então, as dos instintos estão ligadas ao chakra esplênico e básico, que estão ligados mais ao chakra sexual e da sustentação da vida. Já das emoções inferiores, mexe música que mexe com o nosso plexo solar, mexendo aqui nas emoções inferiores, como paixão, traição, decepção, euforia exagerada, né? Todas as emoções de mágoa, de raiva, de ódio, tá tudo aí nas emoções inferiores, que são as músicas que nós mais vemos também sendo incentivadas. As músicas de emoções superiores, que já começam a trabalhar no chakra cardíaco, como essa do Fantasma da Ópera, porque o chakra cardíaco, ele intermedia mesmo tanto a vida material, né, mais egoica, quanto a vida espiritual dos chakras superiores. Então, as músicas que começam a mexer no cardíaco são músicas que estão transmutando mesmo para um nível mais sagrado dentro de nós. E ela abre essas portas internas do inconsciente que nós não temos condições de compreender. Daí a maior importância dela, porque ela vai atuar diretamente nos nossos processos psíquicos. O que vocês sentem ao ouvir essa música? Deixa eu baixar para não assustar. Thank you.
Levanta a mão para eu ver, por favor. Sem medo de ser feliz. Eu não mordo, eu juro. Quem que é? Dor. Dor. Quem mais? Tragédia? Ação? Tensão. Quem mais? Vocês, o que vocês sentiram com a música? Tipo assim, parece que alguma coisa vai acontecer, assim, aquele suspense, aquela, suspense. Dá aquela, é, aquela aflição, aquela agonia, que alguma coisa vai caminhar. Não, não, não. Essa música de Carmina Burana se chama O Fortuna. Ela, na verdade, foi escrita por um monge no século XII, que ele era meio rebelde. E ele escreveu sobre a roda da fortuna, ou seja, os altos e baixos da nossa vida. Por isso que ela se chama A Fortuna. Ora você está lá em cima, ora você está lá embaixo. E essa música retrata, Hitler usou muito essa música na época da guerra, de Orff, Karl Orff, porque ele queria convocar os soldados para a guerra, que é bem utilizada para isso. Mas para cada um, meninos, para cada um tem um efeito, não é? Para uns uma coisa, para outros outra, porque foi interpretado dentro da sua realidade, porém ela traz esse sentido de urgência. E a música, ela cria imagens na nossa mente, ela vai criando neuroquímicas que vai dando uma sensação de urgência. Entendam que isso é feito em todos os elementos da música, na melodia, na harmonia, nos instrumentos que são usados, na voz, na letra. Todos os elementos da música vão construindo essas sensações que ela quer passar. Essa música é um caso de passar essa sensação de urgência, ou de força, ou de dor, ou de agonia, alguma angústia, ou coisas do gênero. Então agora vou cantar uma música que eu quero que vocês se coloquem na posição de conversar com o corpo de vocês. Sentir a respiração mais lenta, tranquila, sentir o batimento cardíaco, sentir partes do seu corpo, dos pés à cabeça, para ver se você está sentindo dor, se tem alguma parte reclamando, se as costas doem. Para você conversar e entrar em comunhão com você mesma, numa melodia que para mim fala, é o próprio Deus falando conosco. De sua. Thank you.
Vocês
Eu estou falando sério. São exercícios dos mais difíceis que existem e que nós precisamos aprender a nos conectarmos pelo olhar. Observe o ser que está do seu lado. Quero ver vocês dois se olhando. Observe esse ser que quer ser visto, que quer ser amado, que quer ser respeitado, reconhecido. Observe que quantas dores vão dentro deste olhar, quanta história, quantas coisas aconteceram que te impediram de fazer tanta coisa, de ser tanta coisa. Quantos obstáculos foram encontrados para que não desse certo esse encontro desse olhar. Esse olhar profundo e respeitoso, onde eu vejo as suas dores, eu vejo os seus limites, as suas dificuldades. Eu vejo o ser limitado que está na minha frente, mas eu também vejo um ser que é muito mais do que isso. Eu vejo o ser ilimitado que também está aí. Essa alma que quer crescer, que já é perfeita na sua essência, mas que ainda não consegue se manifestar. Talvez não consiga dizer eu te amo, talvez não consiga dizer me perdoe, me desculpe, talvez não consiga dizer eu te perdoo, eu te aceito. Que possamos ver as dores dessa alma para olhar além dela e ver o divino que há nela. Que possamos ouvir neste olhar todas aquelas reclamações que não tem palavras para se dizer, aquilo que não dá para nomear, mas aquilo que eu gostaria profundamente de fazer e de ser. E que possamos cantar para essa pessoa essa música, que vamos cantar juntos na linguagem dos sinais. Pode dar um abraço em quem está do seu lado. Superior e reconhecer.
como ser reconhecido por alguém, isso tem uma relevância enorme na nossa vida, porque é no encontro com o outro que nós começamos a nos encontrarmos com Deus. É sendo visto pelo outro que começamos a nos conectar. Isso tem um valor imenso para a subida ao sagrado. E a música tem, ela promove essa conexão, esse compartilhar entre nós, aquilo que sentimos, aquilo que vivemos. Por isso que ela modifica todos os nossos ritmos internos e produz neurotransmissores de prazer e de recompensa. Não foi gostoso ser visto? Para muita gente, eu tenho certeza que foi muito importante. E também trabalha com a dor, porque quando nós começamos a acessar coisas gostosas, as químicas da dor cessam. Por isso que muitas clínicas usam a música para modular a dor, o sono, coisas do gênero, evitando remédios, simplesmente com a música, fazendo essa transformação interna. Muitos doentes que nós temos em casa, muitos idosos com Alzheimer, se tratássemos com a música, o processo ia ser bem diferente. Experimente usar a música para quem tem Alzheimer. Vocês vão ver que fantástico que é. Principalmente as músicas antigas que fizeram parte da vida dessa pessoa. Vai ser uma transformação dentro dela. Então, nós estamos pulando do material, do estágio atual, da ilusão da matéria, para o sagrado, a nossa aspiração de um mundo melhor, criando uma realidade interna diferente. Aqui o que estamos fazendo é mudar as nossas químicas, mudar as nossas sensações, para que a gente possa se conectar com o divino. E a música, neste processo de autoconhecimento e elevação do nosso nível de consciência, pode ser usada de várias formas. Conexão com a dor, com melodias e letras doloridas, é a sofrência. A gente precisa da sofrência para começar o processo, de entender que algo dói, que algo está errado. E aí, em seguida, vamos nos conectar com letras de reflexão, para o nosso intelecto começar a procurar saídas, mudanças dentro de nós. E aí sim nos conectamos com a fé de que existe algo melhor, de que podemos sim sair da sofrência, de que podemos sim sair dos conflitos, usando músicas de fé e de esperança que buscam Deus. E por fim nos conectarmos ao divino, com as soluções internas, com as músicas transcendentais. Então a música, ela pode vir em vários níveis e nos conectar cada vez mais com o ser divino para alcançarmos o sagrado. E quando estamos nesse caminho do sagrado, quando eu falo em traumas emocionais, eu estou falando em rejeição ao que acontece na nossa vida, não aceitar, não perdoar. Quantas mágoas você tem aí? Quantas raivas você tem? Quantas inconformidades? Eu não aceito, eu não gosto disso, eu não quero isso, não é mesmo? Que gera dentro de nós sensações horríveis de angústia. E agora então nós vamos fazer uma música que trabalha isso, que quebra as estruturas internas de rejeição, as teimosias que temos dentro de nós em nos apegarmos a determinadas verdades. E para isso eu vou usar uma parábola do nosso amado Mestre Jesus. Faz um milagre em mim, a música do Zaqueu. Essa parábola deve ser compreendida como ela realmente é, e os evangélicos arrasaram quando fizeram essa letra. Eles entenderam perfeitamente o que significa Zaqueu, um homem comum,
muito voltada para o ego dele, não muito bem visto na época, porque ele tinha lá suas atitudes não muito éticas. Ele falou, ele olhou para Jesus e falou: meu Deus, eu queria sentir essa paz que esse homem sente. Eu queria sentir essa serenidade, eu queria sentir essa força, essa plenitude dentro de mim. E aí foi que ele subiu numa árvore. O ato de subir na árvore é o ato do gráfico que eu mostrei na página anterior. Eu estou subindo o nível de consciência, eu quero ver mais. Eu quero passar e transcender e transmutar o estado de dor que eu estou hoje. As dificuldades que eu sinto hoje, eu não quero mais isso para mim. Zaqueu disse: eu não quero mais isso para mim. Eu não quero sentir essa angústia. Eu quero mais. Subir na árvore significa: eu vou abandonar todas as minhas supostas verdades. Eu vou deixar para lá tudo aquilo que os meus achismos. E estou desconfiada de que tudo isso é uma grande mentira. Porque este homem está me mostrando outra coisa. Que possamos nessa música nos desapegarmos de tudo aquilo que nos faz sofrer. De deixarmos ir, de deixarmos ser, de limpar, de aceitar uma nova verdade mais bonita e ampliada. Que Jesus possa nesse instante quebrar todas as resistências que existem dentro de nós, para enxergarmos no andar acima. Desapego. Para alcançarmos o amor, a misericórdia, o perdão, a esperança, desapegue-se de tudo aquilo que está te mantendo prisioneiro. Como Zaqueu, quero subir. Vamos falar com Jesus? O mais alto que eu puder, só para te ver. Bye.
de todas, o amor. Que possamos nesse instante fazer uma vibração para aqueles que amamos profundamente, sem apegos. Que libertemos pelo amor incondicional. E que tenha essas pessoas na sua mente nesse instante. Que abençoe cada uma. Nessa trajetória maravilhosa da vida, esses grandes amores que passaram como anjos na nossa vida ou como grandes professores, que possamos mandar as nossas vibrações mais lindas, mais puras, cantando essa música. Então vamos desejar saúde, paz, plenitude, harmonia, conexão, tudo de melhor que tem em mim. Quando estou nos braços teus, sinto o mundo bocejar. Quando estás nos braços teus, sinto a vida descansar.
Quando eu largo os meus apegos, os meus achismos e deixo o amor florescer. Nesse lugar sagrado, você pode decidir o que você quiser, porque será muito mais assertivo. Como o amor é que está te guiando, você com certeza acessará os lugares mais nobres da mente, os recursos mais bonitos que você tem. E dessa forma, você conseguirá alcançar a unidade consigo mesmo, com o outro e com Deus. Obrigada a todos. Boa noite. Gratidão a cada um de vocês. Amanhã continua o workshop. 8h30, capitaneado por doutora Mônica, vai falar sobre saúde integral. Tá? Então, eu conto com a participação de todos vocês. À tarde, Sebastião Camargo vai falar sobre música, um pouquinho mais, né? Música, mediunidade da música, a harmonia. A música é a médium da harmonia. E à noite, Margarete Acla conosco novamente. E no domingo, doutora Mônica, né, a vibração do universo. Vocês viram que tudo vibra. Sentiram isso. Tá? Então, como prece final, vou passar para minha mãe, agradecendo imensamente a presença de todos. Você veio lá de Porto Corinto. Parabéns, Tânia. Tem mais alguém de fora aí? Agradeço as casas presentes. Tá? Não vou nomear para não ficar feio aqui. Boa noite a todos. Vamos elevar o nosso pensamento a Deus. Agradecer esse Pai de amor, de misericórdia, que está aqui conosco. Agradecer os nossos irmãos que vieram abrilhantar a nossa festa, porque essa festa ainda é do aniversário do MEFA. Então, vamos pedir ao Pai que nos ilumine hoje e sempre. E que possamos aproveitar bastante a fala dos nossos irmãos, que vem nos trazendo bastante conhecimentos. E com a prece de Pai Nosso, vamos encerrar essa parte. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Boa noite para todos, que Deus nos abençoe. Até amanhã. Obrigada, gente. Beijo do coração. Obrigada. Thank you.